todo mundo que entrar, tudo é saltar o mais alto possível, vamos lá, junto com o gol! Deste lado também, vocês sabem que eu estou sempre triste, mas é para englobar toda a gente, para que ninguém fique de fora. Vocês foram brutais, muito obrigado por fazerem uma das melhores noites da minha vida. Espero que tenha sido uma das vossas também. Muito obrigado, até à próxima.